E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Nesse vídeo nós vamos resolver esse exercício de trinômio quadrado perfeito. Qual alternativa apresenta um trinômio quadrado perfeito? Item A, x ao quadrado menos 10x mais 100. Item B, 16a mais 8ab mais 64b ao quadrado. Ou item C, y ao quadrado menos 14y mais 49. Então, muita gente erra esse tipo de questão porque não verifica o termo central. Vai logo calculando as raízes das extremidades e esquece o termo central. Então, vamos lá. Vou separar aqui para vocês. Item A, deixa eu colocar aqui ao lado. A gente vai, né? Quais são os dois passos? Nós vamos calcular a raiz quadrada das extremidades. Então, a raiz quadrada de x ao quadrado é a mesma coisa que o x, a gente está cansado de ver isso. A gente tem que calcular a raiz quadrada do 100. Então, calculando a raiz quadrada do 100, isso daqui vai dar 10. Porque a raiz quadrada do 100 é igual a 10, porque 10 vezes 10 dá 100. Ok. Aí você pensa, ah, isso daqui é a mesma coisa que o x menos 10 ao quadrado. E aí pensa que é um trinômio quadrado perfeito, marca o item A e já era. Não, não é assim, galera. Você tem que verificar o termo central. O termo central, nesse caso, ele é o dobro do resultado da primeira raiz com o resultado da segunda raiz. Como assim? Você tem que fazer isso, ó. O dobro, ou seja, duas vezes, o x vezes o 10. Quanto é que dá isso? Ah, isso daqui, 2 vezes 10 dá 20. Então, isso daqui dá 20x. Olha lá para o termo central. O termo central é 20x? Ih, rapaz, não, não é não. Ah, então não pode ser o item A. Então o item A não é trinômio quadrado perfeito, ok? Tem que verificar o termo central. Vamos ver agora o item B. No item B, novamente, nós vamos calcular as raízes quadradas das extremidades. Então a gente tem aqui, nesse caso, a raiz quadrada de 16A ao quadrado. Então 16A ao quadrado. O que eu vou fazer? Vou separar aqui as raízes quadradas, fazendo devagarzinho. Então a gente tem a raiz de 16 vezes a raiz do a ao quadrado. A raiz de 16 é 4 e a raiz do a ao quadrado é o próprio a, né? Lembrando que a gente está considerando aí o a maior ou igual a zero para facilitar a vida da gente. Aqui a gente vai calcular a raiz quadrada do 64b ao quadrado. Então, vou separar aqui, a gente vai ter a raiz do 64 vezes a raiz quadrada do b ao quadrado. Então, a gente tem como resultado aqui, raiz do 64 é 8. Raiz do b ao quadrado é b. Então, olha só, você calculou as raízes das extremidades. Tem que verificar o termo central. O termo central tem que ser o dobro do resultado desse cara aqui, que é o 4a, vezes o resultado desse cara aqui, que deu 8b. Então, vamos fazer essa conta. Quanto é que é 2 vezes 4? 8. 8 vezes 8, 64. Então, isso daqui é 64 vezes o AB. Olha lá para o termo central. O termo central é 64AB? Não, né? O termo central é 8AB. Então, novamente, a gente não tem aqui um trinômio quadrado perfeito. Então, não para o item B, não para o item A. Eu nem faria a conta do item C, porque só sobrou o item C. Mas a gente vai fazer aqui por desencargo de consciência. Então, deixa eu jogar esse C aqui para o lado, para a gente fazê-lo, vocês vão verificar que ele sim é um trinômio quadrado perfeito. Então, primeira coisa que a gente faz, calcular as raízes quadradas dos extremos. Vou calcular aqui, raiz quadrada do y ao quadrado e a raiz quadrada do 49. Então, a gente tem raiz quadrada do y ao quadrado é a mesma coisa que o y. Então, o resultado aqui é y, né? A gente simplifica aqui. Lembrando que a gente está considerando que o y é maior ou igual a zero para não ter que usar módulo. E aqui, raiz quadrada do 49. Raiz quadrada do 49 é a mesma coisa que 7, porque 7 vezes 7 dá 49. Aí, dá vontade de escrever aqui, ó, que isso é a mesma coisa que... Deixa eu apagar aqui para escrever aqui ao lado. Então, dá vontade de escrever que isso é o y. Como aqui tem um sinal de menos, então é menos o 7 ao quadrado. Dá vontade de escrever isso. Mas eu não sei ainda, né? Porque falta verificar o termo central. Então, eu tenho que fazer duas vezes esse resultado vezes esse. Então, duas vezes o y vezes o 7. 2 vezes 7 dá 14. 14 vezes y dá 14y.
Então, olha só, achei 14y aqui e realmente o termo central é 14y. Lembrando, não estou considerando aqui o sinal. Professor, por que tem que fazer esse dobro toda hora? Tem o 2 aqui, o 2 aqui, o 2 aqui. Então, justamente por causa disso daqui, ó, no trinômio quadrado perfeito, esse 2 sempre aparece ali no termo central. Então, é 2, 2 vezes o resultado da primeira raiz quadrada vezes o resultado da outra raiz quadrada, ok? Então, por isso que a gente tem que verificar o termo central. Logo, qual é a alternativa correta? O item C. Um abraço a todos, curtam o vídeo, compartilhem, inscrevam-se no canal e até a próxima aula, onde nós vamos aprender a completar um trinômio quadrado perfeito.